Olá a todos, sejam bem-vindos ao canal do Seuron, que vos fala o Seuron, que faz live de arcade e Super Nintendo. Hoje teremos uma live especial de um jogo escolhido pelo nosso amigo de novo Clonepa, que é o jogo JoJo Bizarre Adventure do arcade. Certo? Vamos ver aqui, né? JoJo Bizarre é um anime que foi um pouco nesse ano foi um pouco reconhecido. Depois que foi relançado sua trilogia de JoJo Bizarre Adventure Saga 3, né? Só depois disso que ele foi alcançado um grande sucesso. Mas já foi, ele é muito reconhecido, muito nos mangás, esse jogo. Temos hoje a história do jogo, é só basear no episódio 3, que é de Jotaro Kujo. Um dos descendentes do clã Joestar, né? Que já assisti, né? Bem-vindo aí, Walter! Aí temos aí, né? Esse é um jogo que foi feito muito antes do muito, muito antes. Foi feito um desenho antes da primeira trilogia do episódio 3. Parece que foi um OVA. Foi feito antigo. Aí nesse aproveitar para fazer os episódios. Vamos só ativar o timer, certo, galera? Pronto. Vamos começar. Legal que você bota ficha a ele fala alguma coisa, Jotaro. E legal que tem dois tipos de modos, né? Você tem que primeiro escolher o personagem, né? Escolha o seu herói. Temos aqui os vilões. Os mocinhos, né? Vamos ver com o Joseph Sar. Depois eu usar com o Jotaro. O oficial chegado do Japão se encontra com sua filha, perguntando o que tinha acontecido com o Jotaro. Ela disse que o Jotaro ficou se ao se trancou no, na, na cadeia. Aí ele foi chamado para resolver esse problema, né? Quem assistiu o JoJo sabe, né, da história, né? Oi, Jotaro! Ele tenta convencer o Jotaro a sair da cadeia, só que ele não quer. Oh,
Ali começa a falar sobre a história de um homem chamado Dio. Aí já tá dando um pequeno pulo aí das histórias aí, né? Mas quando eu for jogar com o Jotaro, vocês vão notar. Agora vamos para... segundo modo história, né, do jogo. Make up mind. Porra! Quer saber cadê os... Ai! Ah, essa parte que eles caem no deserto. Aí eles apresentam o Ig. A cara do Ig. Esse vai ser demorado, isso aí. Make up mind. Bem-vindo aí, Lost Chimera. Gameplay bizarro. Obrigado pelo roxo, Lord Chimera. Ai, safado.
Ai. Ai! Aí aparece um malucozinho que envelhece os rejuvenesce as pessoas. Mega Mind Fight. Ele não vai querer envelhecer o Joseph, senão ele tá fudido. Vem cá. Oh my God! Caralho. Digidan vai para com Bondon. Falou, Lote Quimera. Mega Mind. Esse bicho é apelão, esse bicho. Thank you.
覚えたぞ。ダウン。メガマイン。ファイト。Tem que ser em cima. Não. Porra. Empate. Double KO. Mega Mind Fight. Porra, velho. Make up mine. Pegou a apelação. Um soco. Ha ha ha!
Borboleta. Começou. No soco. Um minutinho, galera, já volto, ligeirinho, peraí. Voltando. Fui fechar a porta, galera, do quarto aqui. Eita, essa parte mais chata do jogo. Não, deixa o time correr. Foi só fechar ali rapidinho a porta. Ai. Ai! Porra! Make up my fight. Porra! Porra! Ai! Porra, errei. Chapelão. Que bicho. Make up mine.
Porra. Porra. Olha, agora ele bate. Pra escapar disso não, velho. O jogo é mais difícil. Só sai de pé. Ai, ai. Porra, começou. Olha aí. Hey. Porra, acertou. Make up mind. Nada. Oh my god. Perfect ainda. Chapelão, viu? Porra, não. Não, velho. Thank you.
Make up mind. Fight. Make up mind. Fight. Ai, porra! Aleluia! Que teimoso! Tenho medo do Jill. Estou Jill! Jill-sama não é digno de enfrentar você. Eu derrotarei você aqui. Não pense nisso! Não! Kaiori, você está fazendo o que aqui? A galera toda se juntando. Menos a Vidon, né? Vamos, diga onde é que está o Jill. Eu não vou dizer nada. Jill se remexe no túmulo. Me perdoe, mas não que dá. Hã? O bom desse jogo é porque ele representa muito bem o mangá e o anime. Ele não foge assim do tempo, de forma alguma. Aí vamos ver o bonitão lá em cima. Enfrentando Deus. Oh, Joseph está há quanto tempo? Você, Jill, você pagará por tudo! Questão de herói. Toma, lá se foi. Kaiori, não! Ai. Não vou usar seu ult não, deixo nada. Você foi derrotado, Jill. Renda-se! Eu, Jill, nunca poderei me render. Nunca! Se prepare para minha forma. Errou! Não vou escapar de mim. Está. Make up mind. Fight. Ai.
Ai, traiçoeiro! Ele apelão, mano. Oh my god! Ele vai ser o mais chato. Usou o tempo. Ele usou teu outro, filho da mãe. Olha aí. Ele sabe que eu posso usar o... Agora pega. Usou teu hoje, filha da mãe. Ah, cagada! Bicho cagado! Ui, me fodi. Ai, ainda vou pra cima. Caralho. Olha aí! Tu viu? Agarrei o bicho e ele usou o golpe. Olha, usei o especial, ele usou outro. Pela da mãe, apelão. Também sei, meu filho. Mega Mind Fight.
Isso, eu quero que eu ache o especial dele. Urra! Aí vem! Ainda bem que ele não usou a faca. Matei! Porra! Acabou, homem! Não pode ser! Eu sou Jill! Não posso ser derrotado por vocês, da família! Isso que você pensa! Morra, Jill! Final do Joseph completo. Gerado em 40 minutos. Vamos jogar agora com o Jotaro. A do Jotaro é mais legal, essa história do Jotaro. Agora vamos com o protagonista, né? A despedida dos dois. O legal é que segue direitinho, tanto quanto o mangá quanto o anime. Eu sei qual era, passava, acho que passava até na Bandeirantes, Galaxy Ranger, né? Me lembro deles. Eu me lembro, Val. Sim, pessoal, aproveitando logo aqui, eu vim avisar que atualizei a lista lá dos jogos do arcade, certo? Ela já está atualizada. Para vocês verem a lista lá do arcade, digitem exclamação arcade, vou digitar aqui para vocês. Deixa eu ajeitar aqui. Que vai aparecer na tela de vocês aí. Vocês podem ver lá que a lista do arcade já foi atualizada. E que temos agora metas, né? A cada meta conseguindo, o jogo lá vai ser liberado agora. E como eu prometi, teve mais de 5 jogos lá zerados. Abriram outros, né? No lugar. Você pode ver a lista atualizada. Tudo direitinho. O único que não está funcionando ainda direito é o Marvel vs Capcom, que eu estou ajeitando. Quando estiver funcionando, eu vou botar ali ativo, para poder ser jogado.
É porque assim, pelo que eu me lembro, Walter, o X, ele foi uma saga especial, o X. Que eu me lembro. Ele foi uma edição especial, que juntava outras trilogias de Metal Slug. É por isso que ele tá entre os dois. É porque tá entre o 5 e o lançamento do 6, entendeu? No Metal Slug. Ele. Ele foi mais, o X foi mais pra uma comemoração do jogo. Pronto. Vamos lá agora com o Jotaro Kujo, né? Deixa eu só resolver um negócio aqui um minuto, galera. Pera aí. Só um minutinho, só ajeitar aqui um negócio aqui ligeiro. Que chegou alguém aqui, eu tenho que receber aqui. Só um minuto. Deixa eu só ajeitar aqui. Tô voltando, galera. Já voltei. Vamos lá. Deixa eu ativar aqui o timer. Só pra deixar rolando mesmo. Cadê o Jotaro? Oi, Jotaro! Aí nisso aí já começa logo na saga da prisão, isso daí. Ele já começa logo na prisão, Jotaro. O legal é que o anime, se você quiser ver ele assim, totalmente assim, a história do jogo todo, você tem que ir com cada personagem diferente. Você vê a história completa. Aí a mesma coisa, o Joseph chega, conversa com ele. Chama ele pra sair e diz que não quer por causa que tem um espírito, só que tudo mais, ele não sabe que tem os stands, ali chama o Avidor pra ajudar ele nessa hora. Opa, foi mal, galera. Sem querer eu botei o... Eu esqueci de botar pra outra cena, desculpe aí.
Peraí, deixa eu recomeçar de novo aqui, peraí. Que não é justo com vocês, né, pra ver a primeira luta, né? Peraí. Deixa eu só recomeçar aqui de novo. Já que reseta isso aqui. Não, joguei sem querer, peraí. Deixa eu só ajeitar aqui. Deixa eu só ajeitar aqui. Vou só resetar o jogo aqui. Cadê? Cadê, cadê, cadê? Eu acho que é esse aqui, se não me engano. Deixa eu ver. Pronto. Resetei o jogo. Não vai ser justo pra vocês, né, galera? Vamos botar aqui o time. Não posso deixar vocês sem ver o jogo, né? Pronto. Esqueci. Desculpe aí. Só que ajeitei aqui. Foi tão rápido que precisa de fazer replay. Mega Mind Fight. Mega Mind. GG. Aí ele começa a contar a história do Gil pra ele, né? Da família Joseph. Ah, já família está, né? Mega Mind. Mega Mind Fight. Ai, solta. Esmeralda, splash. Yeah.
O legal é que as vozes ficaram aproveitar muito bem os dubladores antigos do anime. Aí ele fala que tá sem controlar pelo Dio, né? Aí o Jota tenta ajudar ele pra tirar o controle do Dio. Aí a mãe do Jotaro, né? A Rose não, me esqueci o nome dela agora. A mãe dele. Ela não sabe poder ter os controles do stand, aí o stand tá matando ela. O objetivo deles é salvar a mãe do Jotaro. Aí nisso o Karyonin aceita pra ir com eles. Aí pronto, aqui tá quase toda aí do Jojo. Aí eles vão para Singapura. O que do Jotaro? Pelo que eu sei, sim, né? Do Jotaro, alguns são, né? Que foram usados. Do Jojo Bizarre. Do antigo, que foi feito no OVAR, são alguns. Tem a versão americana, né? Só que a dublagem não ficou muito boa. Mas tem a versão dele japonesa. Que são os mesmos personagens. Mas eu recomendo, cara. Assista o anime, que vale a pena. O que eu recomendo? Pra quem quer assistir Jojo, assista a primeira temporada. Que é a do. Não é do Joseph, não, me esqueci o nome. É do Joestar. A da família Joseph, primeiro. Assista primeiro ele. Aí depois dele tem a saga do Joseph. Dele aí, né? Da versão velha aí é a versão nova. Depois dele tem a do Jotaro. Tem? É só você procurar, cara. Mas primeiramente você assista a primeira saga. A primeira saga. Porque se você não assistir a primeira saga, você não vai entender a terceira. Você tem que assistir a primeira e a segunda para poder entender a terceira. Make up mind. Porra, droga, tá no buraco. O ele aqui é muito chato de fazer as coisas. Demorei demais. Quando eu joguei a primeira vez esse jogo, cara, eu fiz a live dele. Demorei que está passado essa fase. Agora já peguei a mão e pronto. Você é Jotaro? Sim. O que você quer? Make up mind. Fight.
Matar ele logo porque ele é apelão. Make up mind. Fight. Make up mind. Vamos pro Cairo agora. Tem. Menos, todos têm versão infantil, menos o Joseph, que fica adolescente. Todos têm versão infantil, menos o Joseph. Ele fica com a idade de 18 anos na época. Ele tá com a idade de 60, 70 anos aí. Ele não aparenta. Ele só consegue envelhecer a pessoa se tiver naquela idade para voltar um poucos anos. De vingança! Urra! Peguei o cara lá em cima, taria! Porra! Começou.
porra! Porra, escapou. Ufa, dessa vez não, meu filho. Já peguei a mãe. Não, não, você não poderá notar o dia. Aí, cala a boca logo. Joga ele no sol. Ele é todo posista, eles. O mais legal é que aqui tem também modo disputa de poder. Se os dois fizeram especial ao mesmo tempo, os dois ficam fazendo disputa, igual do jogo do console atual, PlayStation 3. Enfrentando o Jill. Tem no PS3. Tem esse aqui remasterizado e tem o jogo e tem um novo jogo do PlayStation 3. Jogo de Ovidar está. Ai, começou. Ai. Ai, começou, pelão. Tem tanto esse Jojo Bizarre que vem que Star Battle, o nome do jogo, do PlayStation 3, Star Battle. Finalmente consegui o sangue dos Stars, agora estou completo. Não preciso mais ter meu sol. E me recupero rápido. Olha, Jotaro, agora você será morto. Ah, o Jotaro, Yara, que saco. Ui, ai. Eita, meu filho, abriu a Agora o especial não quer. Agora o especial não pega não. Thank you.
Pega, meu filho. Ah, pegou não. Deixa eu só pausar aqui o time. Já zeramos, né? Aí nisso eles pegam, recuperam o Joseph. Aí pronto. Pra quem quiser jogar esse jogo, tem pra baixar a versão do emulador dele, certo? Tem a versão dele remasterizada pra PlayStation 3. E tem o jogo atual dele, Jojo Vidade, Star Battler. Que é a versão PlayStation 3. E também agora vai ter o novo que vai pro PlayStation 4, né? Que vem já com as outras temporadas já. A do Joizuki adiante. Completando. Ah, sim, tem também a versão desse jogo também do Super Nintendo. Sim, esse jogo tem também para Super Nintendo. Mas não tem a versão em legenda americana. É só em japonês, galera. Muito bom o jogo, eu recomendo. Para quem quiser jogar, viu? Eu recomendo. Aí voltando para lá, né? Aí mostra a história, né? A mãe dele recuperada com essa cara de coringa. Eu só achei essa mãe dele nessa gravura meio esquisita, com cara de coringa. Meio estranho. É isso aí, galera. Mais um jogo aqui zerado, não? Walter! Se você quiser escolher um jogo lá, cara, do Super Nintendo, do arcade lá, cara, escolhe lá. Hoje eu não vou fazer sorteio não, hoje eu escolho a pessoa. Vai, Walter, escolhe um jogo lá do arcade, que eu adiciono lá na lista para ser jogado. O que estão ativos, você escolhe. Escolhe um jogo lá do arcade lá. É, mamãe bizarro. Escolha um jogo do arcade lá que eu jogo. E deixa aqui pra ser jogado. Vendetta, o novo? Beleza, bota. Combinado. Vendetta. Ótimo. Beleza, então. Se der mais tarde, eu faço a live desse jogo. Mais tarde. Ainda hoje. Se der tudo certo, eu faço mais tarde. Waffle. Aqui tem o Waffle não, Lote Quimera. Eu taquei essenciais aqui. Ah,
Pronto. Então pronto, galera. Primeiramente, agradecer a todos que estão assistindo aqui a live. Muito obrigado. Porque sem vocês, essa live não estaria acontecendo. Agradecer ao pessoal do chat, ao pessoal que está seguindo agora o canal. Tivemos mais seguidores agora. Objetivo agora, se vocês forem ver na lista do arcade, e ainda vou ajeitar hoje a lista do Super Nintendo, teremos o objetivo de metas. A 100 seguidores chegarem aqui no canal, a seguir o canal, vamos abrir o Super Dragon Ball Battler do arcade. O objetivo, cada lá tem um objetivo, uma meta. Não é tão grande assim não, que eu ostento. É as coisas bem próximas do outro. Se vocês verem lá, cada um lá tem um objetivo de meta agora. Os jogos tem um objetivo já para poder ser liberar para ser jogados do arcade. E do Super Nintendo vai ser a mesma forma. Ainda vou ajeitar, vou escolher quais são os lá, porque eu vou botar ainda hoje novos jogos que vão ser jogados. Certo? Então, primeiro, de novo, agradecer a todos do canal, ao chat presente, Logic Mera, Walter, aos demais que estão só assistindo a live também. Muito obrigado pela presença de vocês todos aí, certo? Tenham uma ótima semana aí, uma ótima quarta, certo? Talvez ainda hoje eu faça outra live. E ainda será um jogo escolhido pelo Walter, que é o Vendetta. Certo? Muito obrigado a todos vocês. Tenham uma ótima semana. Valeu. Fui.